Olá, crocheteiros e crocheteiras. Hoje eu vou estar gravando o bonequinho Mario Bros. Então, para nós fazer esse bonequinho, nós vamos precisar de muitos fios coloridos, que nós vamos precisar mais é do azul, do vermelho e do bege. Os outros são bem pouca linha que vamos usar. Então, nós vamos usar o vermelho, que a cor é carmim, e o número é 3528. O azul big, e o número da cor é 2829. Esse marrom também nós vamos precisar bem pouco. Esse é o marrom brigadeiro e o número da cor é 7569. Vamos precisar do branco, também do preto, um pouquinho só do preto. Vamos precisar de uma cor, pode ser o terracota também ou pode ser outra cor que é para fazer a sola do sapato do Mário. Mas se for fazer com essa é a cor, o número dela é 4146, é a cor gema. E vamos precisar do bege. Esse bege, ele é o chantilly e o número da cor é 7563. Vamos precisar de fibra para o enchimento. Vamos precisar de uma cola, que algumas pecinhas pequenas nós vamos colar. Precisar de tesoura para os arremates, agulha para a costura. E vamos precisar para crochetar, eu sempre uso essa número 1. Ela tem o gancho grande, que equivale a número 2. Então, são esses os materiais. Vamos ao passo a passo. Com o fio na cor bege, nós vamos começar a fazer a cabeça do Super Mario. Nós vamos fazer no anel mágico 6 pontos baixos. Fechamos agora o anel mágico. E na segunda carreira, nós vamos fazer 2 pontos em cada um de base, totalizando 12 pontos baixos. Já finalizei a minha segunda carreira, agora nós vamos para a terceira. Nesta carreira, nós vamos fazer um ponto baixo e um aumento por toda a volta. E vamos ficar com 18 pontos. Agora, nós já vamos ter que pôr uma marcação. Então, aqui já fiz um ponto baixo. E agora, o próximo, nós fazemos um aumento. Vai ser assim por toda a volta. Um ponto baixo e um aumento. E vamos fazendo. Nós vamos fazer aumento até chegar a 60 pontos ao redor da peça. Então, nós vamos chegar até dar 8 pontos baixos e um aumento. Eu vou fazer as minhas carreiras de aumento, que não tem segredo. E volto para nós dar continuidade. Já fiz as minhas carreiras de aumentos e nós temos 10 carreiras com 60 pontos. Agora nós precisamos aumentar apenas 4 pontos. Então,
Nós vamos fazer 14 pontos em um aumento por 4 vezes. Quando é muitos pontos para contar, eu sempre conto antes e marco, que é mais fácil, porque contando, fazendo, é fácil de se perder. Então, vamos fazer essa carreira, aumentando apenas 4 ao redor da peça. E dá 14 pontos baixos em um aumento por 4 vezes. Então, já terminei a carreira de número 11 e foi aumentado apenas 4 pontos. Nós temos 64 pontos ao redor da peça. Agora, nós vamos fazer da carreira 12 até 22 pontos sobre ponto. Serão 11 carreiras de ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer as minhas carreiras e volto para nós dar continuidade. Então, já fiz as minhas 11 carreiras de ponto sobre ponto. Agora, nós vamos começar a diminuir. Nós vamos para a carreira de número 23. Vamos fazer, começar diminuindo, fazendo 14 pontos e uma diminuição. Quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14. Agora nós vamos diminuir um ponto. Então, nós vamos fazer mais 3 vezes agora, que serão 4 pontos que vamos diminuir nessa carreira. Vamos voltar a ficar com 60 pontos. Já terminei a minha carreira de número 23. Fazendo 14 pontos e uma diminuição, que foram 4 diminuições, nós temos 60 pontos ao redor da peça. Agora, nós vamos fazer 8 pontos baixos e uma diminuição, que é de número 24. A número 25 será 7, uma diminuição. A 26, 6, uma diminuição. E a 27, 5 pontos baixos e uma diminuição. Eu vou fazer essas carreiras até atingir 36 pontos ao redor da peça, que é a carreira de número 27, 5 pontos baixos e uma diminuição, e volto para nós dar continuidade. Já fiz as carreiras de diminuições, aqui 5 pontos baixos e uma diminuição, e nós estamos com 36 pontos ao redor da peça. Agora, nesta carreira, nós vamos fazer 4 pontos e uma diminuição por toda a volta, só que nesta carreira, nós vamos pegar apenas a cordinha de trás. Então, vamos fazer pegando somente a cordinha de trás. Dois, três, 4 pontos
baixos. Agora nós vamos pegar a cordinha, duas cordinhas de trás, para diminuir. Por toda a volta, nós vamos fazer dessa maneira. Quatro pontos baixos e uma diminuição. Já finalizei a carreira pegando somente a alcinha de trás. Agora, nós vamos fechar normal. Não esquecendo de colocar a fibra, e assim que vai fechando, vai colocando mais. Então, agora, nós vamos fazer três pontos baixos e uma diminuição por toda a volta. Nós temos 30, vamos ficar com 24. E vamos fazer até fechar a cabeça agora. Três pontos baixos e uma diminuição. E assim nós vamos fazendo. Já fiz um, falta cinco. Três pontos baixos e uma diminuição. Já fechei a cabecinha. Agora, nós vamos trabalhar aqui nessas alcinhas para fazer o corpinho. Nós vamos começar fazendo com o fio vermelho. Então, nós temos 36 pontos na esses 36 pontos que é da alcinha aqui. Então, nós vamos pegar e vamos até eu deixei aqui a marquinha. Então, vamos começar daqui. Aqui nós vamos fazer 36 pontos baixos com o vermelho, que dá uma volta de 36 pontos baixos. Pegando nessas alcinhas que foram deixado para fora. Então, vamos fazendo esses 36 pontos. Então, já fiz a primeira carreira de pontos baixos dos 36. Agora, nós vamos fazer 11 pontos baixos e um aumento por três vezes. Vamos ficar com 39 pontos baixos. Já fiz aqui os 11 pontos baixos, agora um aumento. Fiz uma vez, falta duas vezes para dar os 39 pontos. Já finalizei a segunda carreira com o vermelho. E agora, nós temos aqui 39 pontos. Então, eu vou colocar uma guia de outra cor, porque eu tava usando o vermelho. Então, vermelho não.
com o vermelho não dá certo. Então, eu vou colocar essa guia. Já fiz aqui o primeiro ponto. Nessa carreira, nós vamos aumentar 3 pontos novamente. Então, nós vamos começar fazendo 5 pontos em um aumento. Fiz o primeiro, 2, 3, 4, 5 pontos. Agora, nós vamos fazer um aumento. Vamos fazer 12 pontos baixos em um aumento por 2 vezes e finalizamos com 7 pontos. Então, finalizei a terceira carreira e nós temos 42 pontos baixos ao redor da peça. Agora, nós vamos fazer 13 pontos baixos e um aumento de início. Então, fiz os 13 pontos baixos. Agora, nós fazemos um aumento. E vamos fazer mais 2 vezes de 13 pontos baixos e um aumento. E nesta carreira, vamos ficar com 45 pontos. Então, finalizei a quarta carreira e nós temos 45 pontos ao redor da peça. Agora, nós vamos para a quinta carreira. Na quinta carreira, nós vamos aumentar novamente 3 pontos baixos. Nós vamos começar fazendo 6 pontos baixos e um aumento. Três, quatro, cinco. 6 pontos baixos. Agora, nós fazemos um aumento. E vamos fazer por 2 vezes 14 pontos baixos e um aumento. Vamos ficar com 48 pontos. Então, nesta sexta carreira, nós fizemos de início 6 pontos baixos, um aumento, 14 pontos baixos, um aumento, mais 14 pontos baixos e um aumento. E agora, nós terminamos a carreira com 8 pontos baixos. E vamos fazer a carreira de número 7 a de número 8, ponto sobre ponto. Eu vou fazer as duas carreiras de ponto sobre ponto. E volto para nós trocar o fio do vermelho para o azul. Então, terminei as duas carreiras de ponto sobre ponto e já cortei o fio vermelho que vamos trocar pelo azul. Então, agora nós vamos fazer a troca. E agora, com azul, nós vamos fazer 3 carreiras de ponto sobre ponto. Então, vamos fazendo
essa carreira e mais duas. Serão três carreiras de ponto sobre ponto com o azul. Eu vou fazer aqui as minhas três carreiras de ponto sobre ponto e volto para nós já começar a diminuir o no fio azul e já finalizar. Então, já fiz as três carreiras de ponto sobre ponto com o azul, agora nós vamos começar a diminuir. Nós vamos começar fazendo seis pontos baixos e uma diminuição. E aí, vamos fazer duas vezes de 14 pontos baixos, uma diminuição e finalizar com 8 pontos. Seis pontos, uma diminuição. A primeira. Faltam duas. Agora, nós fazemos duas vezes de 14 pontos, uma diminuição. E terminamos com 8 pontos. Eu vou finalizar essa carreira e volto para nós continuar diminuindo. Então, finalizei a quarta carreira. Nós vamos para a quinta carreira no azul. Agora, nós vamos fazer por três vezes 13 pontos baixos e uma diminuição. Então, finalizei a carreira aqui de 13 pontos baixos e uma diminuição. E nós temos agora 42 pontos. Agora, nós vamos diminuir fazendo diminuindo por seis vezes. Nós vamos fazer 5 pontos baixos, uma diminuição, vamos ficar com 36 pontos. E assim, vamos diminuindo agora até fechar. Não esquecendo de colocar a fibra. 2, 3, 4, 5. Nós vamos diminuir um ponto. A primeira diminuição, faltam 5 diminuições. 5 diminuições. 2, 3, 4, 5. Mais uma diminuição. Então, faltam 4. 1, 2, 3, 4, 5. Mais um, vamos diminuir. Agora faltam 3, 2, 3, 4, 5. A quarta diminuição, então faltam 2 apenas. 1, 2, 3, 4, 5. Faltou apenas uma. 1, 2, 3, 4, 5. E a última diminuição. Na próxima carreira, nós fazemos 4 pontos e uma diminuição. Três,
quatro. E assim vamos fazendo até o final. Já terminei a carreira de quatro pontos baixos e uma diminuição. Agora, antes de continuar, vamos já colocar um pouco de enchimento. E aí, assim que vai diminuindo, vai colocando pra ficar bem firminho o corpo do Mário. Agora, nós vamos fazer três pontos e uma diminuição. Na próxima carreira, dois e uma diminuição. E vamos indo até fechar. Eu vou fazer as minhas carreiras de diminuições. Vou fechar porque não tem segredo agora. É só ir fechando e colocando enchimento. E aí, no final, fecho com a agulha de tapeçaria. Dois, três. Fazemos uma diminuição. E assim vamos fazendo até o final. Já finalizei aqui o corpo do Mário. Agora, nós vamos fazer o macacão. Com o fio azul, nós vamos começar fazendo seis pontos baixos no anel mágico. E agora, na segunda carreira, nós vamos fazer dois pontos em cada um de base, totalizando 12 pontos baixos. Na terceira carreira, nós vamos fazer agora um ponto baixo e um aumento por toda a volta. Vamos fazer o primeiro ponto e já colocar uma marcação. Então, já fiz o primeiro ponto, agora no segundo é um aumento. E assim nós vamos fazendo pela volta toda. Um ponto baixo, no seguinte um aumento. Nós vamos fazer aumentos até atingir 48 pontos, que será seis pontos e um aumento. Eu vou fazer as minhas carreiras de aumento e volto para nós continuar a fazer. Então, já fiz as minhas carreiras que deu na altura de 48 pontos. Nós temos oito carreiras. Agora, da 9 até a 15, nós vamos fazer ponto sobre ponto. Serão sete carreiras. Não vai ter aumento nem diminuição, então, não tem segredo. Eu vou fazer as minhas sete carreiras de ponto sobre ponto e volto para nós continuar fazendo o macacão. Então, serão sete carreiras de ponto sobre ponto. Então, finalizei aqui as minhas sete carreiras. Agora, nós vamos fazer aqui 14 pontos de quatro carreiras, de ida e volta, depois nós fazemos do outro lado. Então, aqui nós vamos fazer 14 pontos.
Então, aqui eu fiz os 14 pontos, agora nós vamos virar e voltar a fazer 14 pontos. Aqui você pode subir uma correntinha e já ir no segundo, ou pode fazer o primeiro ponto sem correntinhas. Eu prefiro fazer assim, o primeiro ponto. E aí, nós voltamos fazendo 14 pontos. Cheguei ao final da segunda carreira, agora nós vamos para a terceira. Fazer novamente 14 pontos. Agora nós voltamos e vamos fazer a última carreira. São quatro carreiras. Chegando aqui ao final, nós fazemos uma correntinha para não soltar o fio e vamos cortar aqui essa parte. Não precisa deixar para costurar, depois só esconder o fio. Agora, feito essa parte aqui, nós vamos fazer do outro lado. Então, nós vamos contar aqui 10 pontos para começar. Finalizamos aqui, vamos contar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, nós começamos aqui fazer os outros 14 pontos, que serão quatro carreiras de 14 pontos. Finalizada a primeira carreira dos 14 pontos, nós viramos e vamos voltar fazendo a segunda carreira, também 14 pontos. Cheguei no final da segunda carreira, agora nós vamos para a terceira carreira. Novamente, voltamos fazendo 14 pontos. Agora vamos para a quarta e última carreira. Chegando no final, já pode cortar o fio, que já está terminado a outra parte.
Cheguei no final, agora faz uma corrente e corto o fio. Ficou assim. Agora nós vamos fazer as alcinhas. Nós vamos fazer 19 correntinhas. Feito as 19 correntinhas, nós voltamos já no segundo e vamos fazer 18 pontos baixos até a última correntinha, vai dar 18 pontos baixos. Finalizando os pontos baixos, nós fazemos uma correntinha e vamos cortar, não precisa deixar para costura. Precisamos fazer duas alcinhas. Eu já fiz a minha, tenho as duas alcinhas aqui. Então, agora nós vamos fazer o boné do Mário. Com o fio vermelho, nós vamos começar fazendo 6 pontos baixos no anel mágico. Agora, nós vamos fechar o anel mágico e vamos fazer 2 pontos em cada ponto de base, totalizando 12 pontos baixos. Então, vamos fazer a segunda volta. 2 pontos em cada um de base. Na terceira carreira, na terceira volta, nós vamos fazer 1 ponto baixo e 1 aumento. Vamos fazer o primeiro ponto e já vamos colocar uma marcação. Já fiz um ponto baixo, agora o próximo é um aumento. E vai ser por toda a volta, ponto baixo e um aumento. E nós vamos fazer aumentos até atingir 54 pontos, que vai dar 7 pontos baixos e um aumento. Vamos ficar com 9 carreiras. Eu vou fazer as minhas carreiras de aumento e volto para nós continuar a fazer. Já fiz as minhas carreiras de aumento. E nós estamos com 54 pontos ao redor da peça. Agora, a décima carreira, nós vamos fazer ponto sobre ponto. Então, vamos fazer essa carreira de ponto sobre ponto. Finalizei aqui a carreira de ponto sobre ponto, agora nós vamos para a carreira de número 11. Nesta carreira, nós vamos fazer 8 pontos baixos e um aumento. Vamos ficar com 60 pontos ao redor da peça. 4, 5, 6, 7... 8 pontos baixos e agora um aumento. Eu fiz um aumento, falta 5
aumentos. Então, vamos continuar fazendo 8 pontos baixos e um aumento até o final. No final, teremos 60 pontos. Finalizei a carreira de número 11, nós temos 60 pontos ao redor da peça. Agora, número 12, nós vamos fazer ponto sobre ponto. Agora, nós vamos para a carreira de número 13. Nesta carreira, nós vamos fazer 9 pontos baixos e um aumento por toda a volta. Vamos ficar com 66 pontos. E essa é a última carreira de aumento. Nove pontos baixos e agora um aumento. E assim nós vamos até o final, fazendo 9 pontos baixos e um aumento. Finalizei a carreira de aumentos. Esse foi o último aumento. Agora nós vamos fazer 3 carreiras de ponto sobre ponto. Será 14, 15 e 16. Eu vou fazer as minhas 3 carreiras de ponto sobre ponto e volto para nós diminuir. Apenas uma carreira nós vamos diminuir. Nós temos 66. Nós vamos voltar a ficar com 60. Finalizei as minhas 3 carreiras de ponto sobre ponto. Agora, nós vamos para a última carreira, de número 17. Nesta carreira, nós vamos fazer 9 pontos baixos e uma diminuição. 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora, nós diminuímos um ponto. Nós estamos com 66, nós vamos ficar com 60. Fazemos novamente 9 pontos baixos e uma diminuição. Vamos fazer até o final. Fiz aqui a minha carreira diminuindo, foi a última carreira, e nós temos 60 pontos ao redor da peça. Agora, nós podemos cortar o fio, que essa parte já tá pronta. Vamos fazer um ponto baixíssimo, um ponto para não soltar, e é só cortar o fio. Depois, só esconder o fio, que o próximo... A próxima parte vai ser a aba do boné. Agora, nós vamos fazer a aba do boné. Nós vamos fazer 20 correntinhas. Voltamos já na segunda e vamos fazer 19 pontos baixos. Fazer até a última correntinha.
que dá um total de 19 pontos baixos. Finalizada essa primeira carreira, nós vamos voltar fazendo 19 pontos baixos. Aqui eu já faço o meu primeiro ponto. Então, eu vou fazendo agora ponto sobre ponto. Finalizei a minha carreira de pontos baixos, 19 pontos baixos. Agora, nós vamos diminuir um de cada lado, vamos ficar com 17 pontos. Então, como eu já começo aqui no início, então, eu vou pular esse, vou para o segundo, que aqui já diminui um ponto. E agora, nós vamos fazendo até o final, e lá no final, nós vamos diminuir mais um ponto. Cheguei aqui no final, faltando dois pontos. Nós podemos pular esse e fazer nesse já para diminuir. Ou entrar aqui, puxar e fechar em um ponto só. Eu vou pular esse e vou finalizar aqui nesse último com para dar 17 pontos. Agora, a quarta carreira, nós vamos fazer ponto sobre ponto. Agora, na quinta carreira, nós vamos diminuir um ponto de cada lado. Vamos ficar com 15 pontos baixos. Finalizado a quinta carreira, agora nós vamos voltar fazendo 15 pontos baixos. E cheguei no final aqui e fiz 15 pontos baixos. Agora, nós vamos descer fazendo pontos baixos aqui nessa ponta. Então, vamos fazer um ponto baixo, dois, três, quatro pontos baixos. Agora, aqui nessa ponta, nós vamos fazer um ponto baixo, tudo no mesmo buraquinho, no mesmo ponto, meio ponto alto e um ponto alto. Agora, nós vamos fazer três correntinhas. E vamos seguir fazendo pontos baixos até o último ponto, que vamos fazer igual a esse daqui, que é na outra ponta. Então, agora nós seguimos fazendo pontos baixos até na outra ponta. Desci fazendo pontos baixos. Agora, nós vamos fazer aqui
três correntinhas. E aqui no último ponto, nós vamos fazer um ponto alto. Meio ponto alto e um ponto baixo. E agora nós fazemos aqui mais quatro pontos baixos de sequência e finalizando. Dois, três e quatro. Agora nós fazemos um ponto baixíssimo e é só cortar o fio. Aqui não precisa deixar o fio para costura, porque ele vai ser costurado nessas partes aqui. Então, se deixar aqui, não vai adiantar. Vai ter que pegar um pedaço de fio para costurar aqui a aba do bonezinho. Agora, com o fio branco, nós vamos fazer o símbolo para colocar no boné. Nós vamos fazer seis pontos baixos no anel mágico. Fechamos e na segunda carreira, nós vamos fazer dois pontos em cada um de base. Vamos ficar com 12 pontos baixos. Na terceira carreira, nós vamos fazer um ponto baixo, um aumento. E agora nós temos que marcar para não se perder. Agora, depois do ponto baixo, nós vamos fazer um aumento. Vamos fazer pela volta toda e vamos ficar com 18 pontos, fazendo sempre um ponto baixo e um aumento. Vamos para a quarta e última carreira. Nós vamos fazer dois pontos baixos e um aumento por toda a volta, vamos ficar com 24 pontos. Aí é só cortar o fio, vamos deixar para costura e tá pronto o símbolo. Então, vamos fazendo dois pontos baixos e um aumento. Chegando ao final da quarta carreira, é só deixar um pedaço de fio para costura e cortar que tá pronto o símbolo. Agora, com o fio na cor bege, nós vamos fazer o nariz do Mário. Nós vamos fazer seis pontos no anel mágico. E agora, na segunda carreira, nós vamos fazer dois em cada um de base, que dá 12 pontos baixos.
Então, aqui temos 12 pontos baixos. Nós vamos para a terceira carreira, e agora nós vamos fazer um ponto baixo e um aumento por toda a volta. Vamos ficar com 18 pontos. Agora, precisamos colocar uma marcação já. Então, será assim, um ponto baixo e um aumento. Finalizado a terceira carreira, nós temos 18 pontos. Agora, nós vamos fazer duas carreiras de pontos sobre ponto. Não, é ter três carreiras de pontos sobre ponto. Então, será 4, 5 e a 6 que nós vamos fazer de ponto sobre ponto. Então, finalizadas as três carreiras de ponto sobre ponto, nós estamos com 6 carreiras. Vamos para a sétima carreira. Agora, nós vamos fazer um ponto baixo e uma diminuição por toda a volta. Vamos ficar com 12 pontos. Um ponto baixo. Agora, nós diminuímos um ponto. E assim, vamos fazendo até o final. Finalizei a minha sétima carreira. Agora, antes de irmos para a última carreira, vamos colocar enchimento. Deixar bem cheinho o narizinho do Mário. Agora, nós vamos fazer, na oitava carreira, nós vamos fazer 6 diminuições. É a última carreira. Finalizando essa carreira, é só cortar o fio, deixando um pedaço para costurar na cabeça do Mário. Então, cheguei ao final da oitava carreira. Agora, nós vamos cortar o fio, deixando um pedaço para costurar. E tá pronto o narizinho do Mário. Agora, com o fio bege, nós vamos fazer a orelhinha. Nós vamos fazer no anel mágico 6 pontos baixos. Vamos fechar o anel mágico. Agora, nós, na segunda carreira, nós vamos fazer um ponto e um aumento. Vamos ficar com 9 pontos. Então, fazemos um ponto e um aumento. Novamente um ponto e um aumento. Fazemos um ponto e o último aumento. Aqui ficamos com 9 pontos. Agora, nós vamos fazer duas carreiras desses 9 pontos. Pode até marcar para não se perder nas voltas. Mas também, como é poucos pontos, dá para contar os pontos.
Vamos colocar uma marca aqui para não se perder, então. E aqui nós vamos fazer agora duas carreiras desses 9 pontos. Já fiz aqui as duas carreiras de ponto sobre ponto. Agora nós vamos para a última carreira. Nós vamos fazer um ponto e uma diminuição por 3 vezes. Nós vamos voltar a ficar com 6 pontos. E já tá pronta a orelhinha. Só cortar o fio, deixando um pedaço para costura. E lembrando que tem que fazer duas orelhinhas. Já fiz uma diminuição. Um ponto. A segunda agora. Um ponto. E a última diminuição. Sempre é mais difícil quando o trabalho é pequeno, bem difícil. Então, aí tá a última diminuição. Agora nós fazemos um ponto à frente. Um ponto baixíssimo. Fazemos um ponto para uma correntinha para não soltar. E é só cortar que tá pronto a orelhinha. Precisamos fazer duas orelhinhas. Agora, com o fio marrom, nós vamos fazer a costeleta do Mário. Nós precisamos fazer duas. Eu já fiz uma. É a mesma, os mesmos pontos. Uma vai do lado direito, outra vai do lado avesso. Então, nós fazemos 8 correntinhas. Vamos voltar na segunda a fazer um ponto baixo. Na próxima, um ponto baixíssimo. Na seguinte, nós vamos fazer 2 pontos altos duplo. Na mesma correntinha, nós vamos fazer os 2 pontos. Mais um. Agora, nós vamos fazer um ponto baixo. Vamos fazer novamente 2 pontos altos duplo na mesma correntinha. Fazemos no seguinte um ponto baixíssimo e no último um ponto baixo. Fazemos uma correntinha para não soltar. Vamos cortar deixando o fio para costura. E tá pronto a costeleta. Ela fica dessa forma. Então, nós vamos fazer duas. E uma vai de um lado
E a outra do outro lado. Agora com o preto nós vamos fazer os olhos do Mário. Nós vamos fazer 6 pontos no anel mágico. E vamos fazer na segunda volta 2 em cada um de base, que vai dar 12 pontos baixos. E tá pronto o olhinho, é só cortar e deixar um pedaço para costura. Já finalizei e já cortei o fio. Lembrando que precisamos de 2. Então, temos 2 no preto. Agora, nós vamos fazer este no branco, que vai aqui em cima. Então, no branco, nós vamos fazer apenas 3 correntinhas. 3 pontos no anel mágico. É só isso. Só faz os 3 pontos, fecha e tá pronto. Vamos fazer então 1 ponto, 2 e 3 pontos. Tá pronto a parte branca. Aí é só fechar. Cortar o fio que tá pronto. Precisa de 2 também. Então, nós só fechamos aqui. Colocamos uma correntinha pra não soltar. E tá pronto. Precisa de um pedacinho também pra costurar. Isso aí. Temos 2.